Blog, tudo bom, gente? Olha, hoje é sábado, né? E vai dar 4 horas daqui a pouco. E eu não li nada no dia da maratona. Pois é. É porque assim, a minha família, a gente sempre se encontra todo final de semana. Daí hoje a gente se encontrou de novo, como sempre. É só uma parte mais unida da minha família, sabe? Somos poucas pessoas. E aí a gente se encontrou. E demora, né, às vezes pra gente sair lá da minha madrinha e tal, e ela mora um pouco longe daqui. Por isso que eu vou começar agora a maratona, vai dar 4 horas, então eu vou fazer de 4 horas agora até meia-noite, né, pra poder dar o dia certinho de maratona. A Mari já deve ter começado meio-dia a maratona, ela estava se organizando pra isso. A gente tinha pensado em fazer live, mas desistimos da live. Só que eu tô uma piriguetagem literária muito grande, porque era pra eu ter continuado os livros da MLV, né? Eu terminei Um Trono Negro. E aí, próximo a pegar seria Mulherzinhas ou Prelúdio Sombrio, né? Que são as minhas escolhas da MLV. Só que o que eu fiz? Tudo bem? Espero que vocês tenham um ótimo dia e um ótimo final de semana. Hoje eu vim mostrar um recebidinho de ontem do Instituto Mojo, que é a nova parceria aqui do Insta e do canal. Gente, eu fiquei muito, muito feliz com essa parceria. Eu até falei pra vocês esses dias. E o Instituto Mojo é uma instituição sem fins lucrativos. E a cada livro vendido, tem mais e-books gratuitos disponíveis no site deles. Eu vou deixar aqui pra vocês arrastarem lá conferir. Tem muitos livros incríveis, tem vários combos também que vale super a pena comprar pelo combo, né? Porque você vai economizar. E também tem dois livros em pré-venda, tem que ir lá conferir vocês. E o meu recebidinho de ontem foi A Ilha do Tesouro, que é um clássico, né, gente, da literatura. Os livros, gente, sempre são em capa dura, tem o corte, assim, colorido para combinar. E tem ilustrações, gente. Tem um mapa da Ilha do Tesouro, várias ilustrações. A diagramação é super fácil, assim, super tranquila de ler, sabe? Bem afastadinho. Ai, eu amei essa edição. Assim.
Acabou que o pai dela também convenceu ela a ir atrás e fechar uma, selar uma união com este nosso conde aqui, que é o Pierce. O nome da protagonista é... Eu acabei de ler. Lynette. Então, Lynette e Pierce, os dois muito impulsivos, falam o que vem na mente mesmo. E logo do início, a gente percebe que o Pierce é um cara mal-humorado, amargurado. Ele manca de uma perna, sabe? Ele tem que ficar mancando porque ele sofreu um acidente há muito tempo atrás. Enfim, essa é a premissa. Os dois aí se encontrando e nenhum dos dois querendo casar, sabe? Nenhum dos dois quer casar um com o outro. Mas, obviamente, é previsível, como todo romance de época. Temos um final feliz, sim. E eu adorei a construção de tudo isso. E eu acho que talvez eu faça um vídeo pra este livro, porque merece. Eu não esperava nada do que eu encontrei aqui. A escrita dessa autora é bem diferente. E aí, o outro livro que eu tô lendo, esqueci de trazer pra cá, é Mulherzinhas. Então agora é domingo de noite. Acabei de sair de uma live de 6 horas, eu fiquei lendo 6 horas. Então talvez eu não vá ler mais agora à noite, mas amanhã com certeza. Eu vou mostrar pra vocês aí minha semana, como que vai ser. Porque eu vou fazer várias lives essa semana e também muitas coisas. Pra poder falar que live, hoje eu decidi fazer, hoje é dia 28, eu decidi fazer live das 13 às 18, pra ler, né, obviamente. Estou relendo Um Estranho Sonhador daqui no Kindle, que tá na Kindle Unlimited, e tem alguns convidados, vou virar a câmera pra vocês verem esses convidados, mas tá bem legal. Agora deu 12h11, já fomos de um sprint aí, e espero ler, conseguir terminar Um Estranho Sonhador ainda hoje. Oi, vlog. Então, vim aqui falar com vocês. Estou em lives hoje, de quarta-feira, dia 27. E eu tô cansada, porque eu tenho feito tanta coisa ao mesmo tempo. E, gente, daqui a pouco eu tenho aula. Vou dar aula de inglês daqui a pouco. Mas eu tô tão cansada, assim, minha cabeça tá, tipo, sabe,
quando sua cabeça fica cheia, você não consegue nem raciocinar direito. É isso, essa sou eu essa semana. Todos os dias dessa semana eu tô bem cansada, mas hoje eu tô assim, ultrapassando os limites. Porque é muita coisa que eu tenho tentado fazer, tanto no Instagram, quanto do canal, quanto de outras coisas, uns outros serviços que eu estou pegando. Então, não sei o que eu faço. Na verdade, deixa eu falar aqui a leitura, né, Yasmin? Estou lendo, relendo Um Estranho Sonhador. Apesar de estar bem cansada mentalmente, no geral, pra ler é de boa, porque ler, ainda mais reler, né? Tipo, já conheço a história. É de boa, mas quando eu tenho que fazer alguma coisa que tenha que funcionar os meus neurônios, tem que pensar, sabe? Aí não tá dando. Mas pra ler tá de boa. E, tipo, minha cabeça me tá dando muito. E daqui, tipo, 40 minutos vai começar a minha aula. Paciência. Vou fazer um chá. E vou tomar um... aparecer aqui na live do Ian. É minha segunda live essa semana dele. E eu também já fiz duas ou três lives no meu canal essa semana. E pretendo fazer também sábado. Não, sábado à noite eu tenho live no canal Recanto Insano. A gente vai falar sobre, vai discutir, na verdade, aquele livro O Ódio Que Você Semeia. Mas domingo, às 16 horas, vai rolar live no meu canal. Acho que eu vou fazer umas duas horinhas só, porque eu sei que domingo à noite tem alguma live que eu não tô lembrando agora, mas tem. E eu estou lendo Mulherzinhas, né? Quero terminar. Minha meta é terminar esse final de semana. Então, estou aqui no Sprint do Norby. Entrei, era 10h15, mais ou menos. E agora já são 11h23, a gente vai fazer um sprint até meio-dia. E eu comecei a leitura de Musa dos Pesadelos, que é essa fantasia, né? A duologia de Um Estranho Sonhador. Eu amei Um Estranho Sonhador ano passado. Eu li no começo da quarentena. Só que, como eu quis ler a Musa dos Pesadelos, a continuação, eu queria tudo muito fresco na minha cabeça. O que que eu fiz? Eu reli Um Estranho Sonhador essa semana. E foi incrível a releitura. Eu continuo apaixonada por esse livro, pela escrita da Lainey Taylor. Essa mulher, ela é muito foda, ela arrasa, ela merece todos os elogios possíveis. Preciso enaltecer o Estranho Sonhador mais uma vez. E comecei a Musa dos Pesadelos, eu tô na página 25. E são, acho que são 600 páginas. 500. Tô na página 25, são 500 páginas. Eu vou tentar ler esse livro até no máximo segunda ou terça. Né? Amanhã eu vou fazer alguns sprints, hoje talvez mais tarde. E tô super empolgada em minha luz LED ali, gente. Pra fazer as lives, eu tô super apaixonada na luz LED. E eu quero colocar uma do outro lado ali, perto da estante, pra que fique colorido dos dois lados da live. Enfim, é isso. Agora eu vou ler. Eu vou terminar esse sprint de meio-dia. Eu vou pra minha avó, a gente vai almoçar lá. E provavelmente eu vou comer queijo no churrasco, porque sempre tem churrasco, né? E eu estou sem comer carne no momento. Não tô conseguindo por conta dos documentários que eu assisti. Eu estou na página 148. E eu tô gostando dessa história. É legal ter mais um contato com o nosso casal favorito, que é o casal do primeiro livro. Não vou falar, pra quem... spoilers, né? Pra quem não leu. Mas a escrita dessa autora, ela é perfeita, fantástica, é poética, é de uma forma assim que ela aguça toda a minha imaginação, sabe? E ela conseguiu explorar tudo muito bem. E é um universo que eu sempre quero voltar lá e dá vontade de voltar nesse universo.
que é bem gostoso de ler. Agora, neste momento, estou na live do Ian, Brooklyn Submersion. Aqui, minha fortinha está fechando. Mas aqui tá a Amy, tá o Matheus, a Bela e o leitor enlouquecido. Eu não sei o nome dele ainda, mas vou conhecer ele hoje. Consegui o Instagram dele e o canal. É, só hoje eu li umas 90 páginas. E eu também vim aqui pra aproveitar e finalizar esse vlog, porque ele já tá ficando muito grande, muito gigante. Não vou deixar pra finalizar esse vlog só depois que eu terminar esse livro, porque esse livro tem 500 páginas e eu pretendo ficar intercalando com outras leituras. Mas aqui vai ser um finalizando esse vlog, e é isso. Deixe seu like, se inscreva no canal e até o próximo vlog.